A gente continua trazendo informações, agora aqui continuamos no centro-oeste de Minas. E um homem de 40 anos com mais de 150 passagens criminais, ele foi detido após ser flagrado furtando R$ 2.000 num restaurante no centro da cidade de Arcos, aqui no centro-oeste de Minas. Conforme a Polícia Militar, o criminoso entrou no estabelecimento e pegou a bolsa de uma mulher que estava com dinheiro. Quando a vítima percebeu que a bolsa havia sumido, ela chamou a polícia. O homem ainda estava próximo ao local do crime e foi preso em flagrante. Os militares também conseguiram recuperar o dinheiro e a bolsa para devolver à mulher. O homem é natural de Lavras, no sul de Minas, e está morando em Arcos há pouco tempo. Ele tem passagens por furto, roubo, lesão corporal, desobediência e porte ilegal de arma, entre outros crimes. É só no Brasil mesmo que acontece uma situação dessa.